Reforço de conteúdo do assunto sistemas do primeiro grau. Mais uma questão para a gente resolver. É um sisteminha, né? Do primeiro grau, ele diz assim, ó, 0,1x mais 0,5y é igual a 0,35. A segunda equação, 3,1x menos 2y é igual a 2,1. Gente, eu só trouxe essa questão porque ela é simples, mas ela trabalha com números decimais e não é comum, né, a gente ver sistemas com números decimais. Eu vou começar a trabalhar. Sabe o que eu vou fazer, gente? Eu vou fazer o seguinte, olha só. Eu vou multiplicar essa primeira equação, olha que interessante, ela por 10. E por que, que eu farei isso, né? Quando eu multiplico por 10, olha que interessante vai acontecer. 0,1 vai ficar 1x. O 0,5 vai virar 5y e o 0,35 vai virar 3,5. Ah lá, já consegui simplificar, né? Só tem um agora que eu tenho que resolver também, que não é bom trabalhar com números decimais, em sistema, a gente sempre erra. A segunda equação, eu vou multiplicar toda ela por 10. Olha só, 31x, o 3,1 vira 31, o 2 vira 20 e o 2,1 vira 21. Olha lá, ficou tudo inteiro bonitinho. Mas a gente pode continuar ainda, né? Não podemos? E vamos explicar a primeira equação agora, olha só, por 2, gente. Porque é o necessário para eu desaparecer com esse 3,5. Porque 3,5 vezes 2, né? Isso vai dar 7. Eu poderia também fazer por 10? Posso. Mas aí eu trabalharia com números maiores. Eu fazendo com 2, eu já resolvo o meu problema, que é terminar com esses números decimais. Tá bom? Multiplicando por 2. 2x mais 10y é igual a 7. Perfeito? O que é que eu fiz? Multipliquei por 2. Tá bom? Então, gente, e a de baixo está mantida. 31x menos 20y é igual a 21. Perfeito? O que farei agora? Eu vou multiplicar essa primeira equação por 2 novamente. Por que por 2? Para que esse 10y fique igual a esse 20y. Tá bom? Olha lá. Se eu multiplicar por 2, aqui fica 20 positivo e aqui fica 20 negativo. E aí fica fácil, que eu vou só somar. Vou multiplicar por 2. 2 vezes 2, 4x, mais 20y é igual a 7 vezes 2, 14. E embaixo eu mantive. Olha lá, 31x menos 20y igual a 21. E agora sim, gente, agora eu vou somar as equações. 4 mais 31 dá 35x é igual a 14 mais 21, 35. Ih, rapaz, fácil, fácil, né? X igual a 1. A gente nunca imaginava que isso aqui me levaria uma resposta a 1, né? Por isso que a gente promoveu... o desaparecimento desses números decimais, né? Para a gente não ter essa dificuldade. Perfeito? Então, x igual a 1. E agora eu vou achar o valor do y. Aí fica fácil, né, gente? Hoje vou escolher uma dessas equações aqui. Qualquer uma. Vou escolher essa aqui, por exemplo. Ó, 2x mais 10y igual a 7. Eu sei que o x é igual a 1. Então, eu tenho 2 vezes 1, 2. Mais 10y igual a 7. Olha lá. 2 mais 10y igual a 7. O que é que eu vou fazer, então? Eu vou levar quem? Deixo o 10y aqui e vou trazer esse 7 para o segundo membro. 7 menos 2 dá 5. Então, eu tenho 10y igual a 5 e o y é igual a quanto? 5 sobre 10, que dá meio. Agora deu o número decimal. Né? Mas a gente olhando, a gente nunca tentaria adivinhar, né? Se a gente tentasse, a gente nunca ia chegar a essa resposta a 1,5. Mais uma questão resolvida, só fiz. Porque para a gente, né, se acostumar com essa coisa de aparecer número decimal. Primeira proposta, vamos transformar para números inteiros, que fica sempre mais fácil da gente trabalhar. Quem lhes falou? Professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. Fica aqui o convite para que os amigos visitem nosso site 100% gratuito. Obrigado a vocês pelo carinho, pela atenção. Até a nossa próxima videoaula. Olá! Essa videoaula foi preparada pelo professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. E eu faço aqui um convite a vocês, né? O nosso site, ele é composto de mais de 320 páginas e é um site 100% gratuito. Então você que se prepara para o Enem, vestibular, uma escola técnica, uma escola militar, para um concurso público, não deixe de conhecer o nosso site. O ensino fundamental de matemática está completíssimo à sua disposição. Perfeito? Não deixe de conhecer o nosso site. 100% gratuito. E você está assistindo essa videoaula, né? No portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis. E por aqui, nós também garantimos a gratuidade. São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Então, você que é concursando, não deixe de conhecer o nosso canal, né? O nosso canal Professor Luiz Fernando, dentro do portal YouTube. E tem um detalhe, né? São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Se gostou da videoaula e puder dar um like, eu te agradeço. Se puder se inscrever em nosso canal, eu te agradeço. E se puder passear por essas quase 2.700 videoaulas, fico muito agradecido a você. Obrigado aos amigos pelo carinho, pela atenção. Olha o nosso site. Muito obrigado a vocês
e até a nossa próxima videoaula. 100% gratuito, né? Não apenas o nosso site, o Matemática Muito Fácil, como também o nosso canal, Professor Luiz Fernando Reis, dentro do portal YouTube. Obrigado a todos e até a nossa próxima videoaula.